Meu nome é Gilberto Assis e nasci em São Paulo, mais precisamente no bairro do Ipiranga. Mas eu não nasci no Ipiranga, perto do Museu do Ipiranga. Eu nasci no Ipiranga, muito longe do museu, na periferia, rua de terra, poucas casas no bairro, um bairro que estava em formação. Então tinha a escola pública, onde eu estudava, a igreja, onde eu frequentava, e minha casa e algumas casas também em volta. Mais tarde que eu fui para a Unesp, que ficava perto do Museu do Ipiranga, estudar música. A música chegava para mim nesse bairro só pelo rádio. Não tinha outra maneira. Então chegava um pouco de música americana, que Michael Jackson, e música brasileira, aquela música mais brega que você pode imaginar mesmo, que eu ouvia quando era criança. No Ipiranga, também já pertinho do centro, tem um conservatório. Tinha um conservatório musical. E eu, com 14 anos, me matriculei e aí tive uma... o que seria uma educação mais formal, onde eu estudei partitura e violão. E aí foi meu primeiro contato com estudo formal em música, né? Depois desse conservatório, eu fui estudar numa escola muito, muito, muito boa em São Caetano do Sul, que também é um bairro, é uma cidade próxima ao Ipiranga, faz divisa. Então eu tinha acesso a São Caetano do Sul e fui estudar na Fundação das Artes, que é uma escola maravilhosa. E eu me formei muito jovem lá e fui convidado para dar aula imediatamente. Então, já com 21 anos, eu já era professor na Fundação das Artes, que era a escola que eu mais adorava e admirava os professores, e eu já fazia parte do corpo docente muito jovem, né? E eu dou aula até hoje. São mais de 20 anos dando aula lá. Eu aspirava ser músico de baile. Na década de 90, finzinho da década de 90, uma das bandas de baile mais famosas me chamou para tocar e fazer arranjos para eles, o que era um grande negócio para mim e seria a realização de um sonho de criança também, né? Vou até falar o nome da banda, era o Supersom TA. E junto, o Tom Zé me chamou para tocar com ele. E eu tive que optar, né? Eu não podia fazer as duas coisas. E eu optei por trabalhar com o Tom Zé. Thank you.
Música.